Olá, maravilhosos e maravilhosas. Vamos a mais um dia de meditação com referência ao livro O Poder do Agora, como uma revisão de tudo que estamos estudando. E hoje vamos falar sobre o que sentimos, sobre a presença, a tranquilidade e a paz que sentimos quando a nossa atenção se volta para o agora. Então, para começar essa meditação, vamos encontrar um local calmo e tranquilo onde possamos nos sentar confortavelmente. Feche os olhos suavemente e respire profundamente algumas vezes, permitindo que seu corpo relaxe e a sua mente se acalme. Agora, traga sua atenção para o momento presente. Observe sua respiração como um ponto de ancoragem. Sinta o ar entrando em seu corpo e, em seguida, sinta-o deixando suavemente. Permita que cada inspiração e expiração se tornem um lembrete gentil de estar presente, aqui e agora. À medida que a sua respiração se torna tranquila e estável, comece a perceber a sensação de seu corpo em contato com a cadeira, com o chão ou com a cama. Sinta o peso do seu corpo sendo suportado e permita que qualquer tensão ou desconforto se dissipe à medida que você relaxa mais e mais, profundamente. Agora, traga à mente a frase: quando a busca compulsiva de me afastar do agora para, a alegria do ser flui em tudo o que eu faço. Quando a busca compulsiva de me afastar do agora para, a alegria do ser flui em tudo o que eu faço. Deixe essas palavras ecoarem suavemente em sua mente, permitindo que elas penetrem em seu ser. Sinta a verdade e a profundidade dessas palavras. Reconheça que o passado e o futuro são meras projeções da mente, enquanto o verdadeiro poder e alegria residem no presente, no agora.
À medida que você se entrega ao momento presente, permita-se sentir a presença em seu ser. Sinta a calma e a serenidade que estão sempre disponíveis quando você se conecta com o agora. Deixe que essa presença envolva você, abraçando-o com amor e aceitação incondicional. Conforme você se conecta com essa presença, observe como ela começa a se expandir para além de você. Sinta fluindo em todas as áreas da sua vida. Imagine que a alegria do ser está fluindo em tudo o que você faz, nas suas ações, nas suas interações, nos seus pensamentos e sentimentos. Permita-se desfrutar dessa conexão profunda com o momento presente e com a alegria do ser. Abrace essa sensação de plenitude e gratidão. Saiba que sempre que você se sintonizar com o agora, essa presença, tranquilidade e paz estão disponíveis para você. À medida que a meditação chega ao fim, leve consigo essa lembrança da alegria do ser e da importância de estar presente no momento presente. Quando estiver pronto, abra suavemente os olhos, trazendo consigo essa serenidade e presença para o seu dia. Lembre-se que a prática regular da meditação pode nutrir sua conexão com o agora e trazer maior alegria e paz à sua vida.